Boa tarde, foi trágico este acidente ocorrido ao início da tarde aqui na rotunda de Ponte, na ligação a Santa Eufémia de Brasins. Uma mulher foi colhida mortalmente por um veículo pesado de mercadorias. Por esta hora, as forças de segurança, assim como os elementos de emergência, nomeadamente os bombeiros voluntários das Taipas, estão a proceder aos procedimentos necessários para a remoção do corpo da vítima mortal deste trágico atropelamento registado ao início da tarde aqui na Vila de Ponte. Muita gente também, muitos curiosos, concentrados a acompanhar as manobras das forças de segurança na sequência deste trágico acidente verificado pouco depois das 13 horas. Um grande dispositivo da GNR que está mobilizado para fazer a orientação da circulação viária aqui nesta via. Também os elementos das forças de socorro, os bombeiros voluntários das Taipas, também uma equipa do INEM que para aqui foi mobilizada. O trânsito esse vai-se processando com alguma dificuldade, com a orientação da GNR. São trabalhos que ainda vão decorrer durante algum tempo depois deste acidente mortal verificado aqui na Vila de Ponte.